Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal DVCs. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XII The Zodiac Age, depois de terminar uma parte muito legal do jogo, que é depois da batalha contra o poderoso Summon Belias, que aqui é chamado de Esper. Os Summons dos Final Fantasy originais, na verdade, são naves gigantescas. E cá estou aqui no clã ali, junto com o Mont Blanc. Aí já vou dizer o que eu vou fazer nesse vídeo. Mas antes de qualquer coisa, pedindo a você aí que, se possível, deixe aquele gostinho para apoiar, cara. Isso é muito importante que a gente bata aí pelo menos 100 gostei nesse vídeo. Então, conto com a sua ajuda aí para o canal continuar aí se mantendo com essas visualizações e gostei que vocês têm feito, assim como os comentários, caras, que tá muito legal aí ver o empenho de vocês aí nos vídeos que eu tenho lançado. Outra coisa muito importante, se é novo por aqui, se inscreva e ative o sininho, cara, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. E se é novo por aqui mesmo, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta, ou seja, bem-vinda, né, à comunidade de quem gosta do RPG, para quem curte uma boa história. Se você tem condições e pode ajudar o canal, cara, ajude aí o canal com R$2,99 se tornando membro do canal, ou se você é um trader de elite, sendo um paladino, um cavaleiro sagrado, etc. O que você puder fazer para ajudar. E também tem a função Valeu Demais, que você doa através aí do coraçãozinho que fica abaixo do vídeo. Aí você doa o que você puder aí para ajudar e manter o canal sempre nativo e trazendo conteúdo de qualidade que vocês conhecem. Qual é o meu objetivo desse vídeo? Tá? Vocês viram que depois que a gente enfrentou o Belias, vocês viram que adicionou a segunda licença para cada personagem. Inclusive, eu já botei aqui na Ashe, Mago Vermelho e Mago Negro, Mago do Tempo. Vocês viram que o que aparece? Aparece essa opção aqui. Além de você poder botar o Belias, ainda aparece aqui o segundo quadro, que quando você aperta, aí você consegue abrir as novas opções aí de habilidades. Lembrando que muitas delas não vai adicionar nada, por quê? Porque algumas se repetem, então não vai aparecer. Beleza? Esse é o grande esquema. O que que nós vamos fazer nesse episódio? O que que eu pensei para esse vídeo? Especificamente questão de jobs. Então nós vamos deixar nossos personagens da maneira... Eu estudei muito, cara, sobre isso, tá? Eu dei uma olhada e eu acredito que as jobs que eu vou botar aqui são bem interessantes e eu gostei da ideia. Eu tenho uma bela vasculhada aí no YouTube e vi as opções possíveis e eu acho que vai ficar muito legal. Eu tô ansioso para fazer esse vídeo, mas eu vou focar só nisso nesse vídeo, em fazer essas jobs que eu quero fazer, beleza? Então, vocês sabem que eu estou aqui no clã, certo? No clã de caçadores aqui, junto com um Mont Blanc, clã Hall, e aqui nós vamos subir. A nossa primeira coisa que nós vamos fazer, vocês lembram como é que estão as licenças, né? Eu tinha mantido o Balthier como maquinista, a Fran como arqueira, o Bash como cavaleiro, a Ashe eu já tinha botado como mago vermelho e mago negro, e a Penelo como maga branca e maga do tempo. Porém, isso aí vai mudar a partir de agora. Então, nós falamos aqui com o Mont Blanc, certo? Quero resetar uma classe. Nós vamos começar resetando a do Balthier, certo? Vamos resetar aqui. Deixa eu ler para vocês o que vai acontecer. Peraí. Deixa eu ler aqui certinho para vocês. Quero resetar uma classe. Balthier. Isso é bem culpo. Se você resetar algum painel da licença, poder perder as classes escolhidas para esse painel. Você mantém seus equipamentos e gambits, porém eles serão desequipados, culpo. É claro que você terá todos os seus LPs de volta, então, quando escolher um novo painel, poderá aprender novas licenças. Quer mesmo resetar o seu painel de classe? Sim. Culpo, culpo, culpo. Gire, grande zodíaco. Gire, vá, poeira estelar. Legal, né? Prontinho, o painel está limpo, cupo, preencha-o e parta para a caçada. Isso aqui é muito legal porque dá para te testar classes diferentes. Vamos não, a Fran não precisa resetar. A Fran pode manter, não vou tirar as coisas dela. Ela vai continuar sendo uma arqueira, tá? Nela não vou mudar, nem no Van. Vai ser alguns personagens que nós vamos mudar. A Penelo nós vamos tirar os dois dela, tá? É, Dutiji, mas você disse que ia deixar ela como Time Mage e White Mage. Não, não vou deixar ela como isso, não. Nós vamos fazer uma bem legal aqui, que eu achei muito interessante e eu quero mostrar pra vocês. Vou tirar do Bash, tá? Vamos resetar dele. Reseta. Cupa, cupa. Ah, nem precisava tirar do Bash, cara. Já fiz cagada aí, mas tudo bem. Prontinho, o painel está limpo. Preencha-o e parta pra caçada. Vamos ver como é que tá aqui. Licenças. Tá
Tá satisfatório. Certo, vamos lá. Vamos lá à magia. O Van, tá? Além de caçador, ele vai se tornar uma outra coisa que nós vamos fazer agora. Vamos lá. Abrimos aqui. E ele vai ser o quê? Foe Breaker. Infrator, tá? Um guerreiro que usa toda a natureza como suas armas. Pega os inimigos com um balanço. Pode usar eixos, martelos e a técnica Breaker. Certo? Ele vai ser Infrator. Por que Infrator? Pelo que eu li, é uma classe que dá um aumento de HP tenebroso. Sem contar que ele vai poder usar várias armas, algumas armas variadas. Então é muito interessante. Então nosso querido Van vai ser um Infrator, que é o Foe Breaker, e um Shikari, que é o caçador. Certo, cara? Isso aqui foi traduzido. O Baltier, nós vamos fazer o seguinte, tá? Ele vai ser um samurai, sim, um samurai, ele vai deixar de ser maquinista. Um espadachim que dedicou sua vida a proteger seu rei. Usa katanas, pode obter a técnica Sight Unseeing. Vamos lá, vai se tornar... Eu gostei muito dessa ideia, cara, de transformar ele num samurai, cara. Achei top demais. E a segunda habilidade que nós vamos botar, monge, isso mesmo. Um guerreiro que enfrenta hordas de inimigos usando as mãos. Pode usar os polis como arma. Pode obter a técnica Aquiles. Aperte o botão X para visualizar o quadro. Ele não pode aprender monge, por quê? Ah, não, desculpa, cara. Agora eu fiquei meio cafuso agora, mas é aqui, ó. Tem que chegar até aqui, pelo menos. Nossa, agora eu fiquei nervoso. Agora eu fiquei um pouquinho assim, um pouquinho nervoso. Lembrando, cara, que o samurai, como vocês já me explicaram, ele utiliza magia. Alguma das armas... Vamos pensar em Elden Ring, certo? Vocês lembram de Elden Ring, quando eu jogava? Que a evolução de uma arma dependia algumas de força, outras de rune, outras de dexterity, outras de magia. Então, algumas das armas do samurai escalam, que a gente fala escala, é aumentar a força, com magias. Então, por isso que o samurai, ele é interessante. Às vezes, não é tão interessante botar com um cavaleiro e nem com um mago. Eles fazem a combinação do samurai com monge, cara, porque futuramente ele vai ficar muito poderoso, pelo que eu andei lendo, tá? Então, a gente vai fazer essa combinação. Vamos lá, vamos aqui. Segundo quadro. E vamos botar o nosso querido aqui como um monge, certo? Um guerreiro que enfrenta hordas e inimigos, usando as poles. Certo? Segundo dele, monge, monge samurai, certo? Agora, a Fran, como segunda skill dela, eu vou botar aqui, cara, vamos lá. Vamos botar aqui, sim... Time Battle Mage, aqui chamado de Mago do Tempo. Um usuário mágico que pode equipar arcos e comanda o mágico Time. Como Reflect e Haste, aperte o botão X para visualizar o quadro. Isso pode mudar, tá? Eu ainda vou decidir ainda se eu quero ela como Time Mage ou a Penela. Eu não tenho certeza ainda. Ainda vou decidir sobre isso, tá? Mas a princípio é isso. Vamos lá. Mago do Tempo. Muito bom. Então, a nossa Fran é uma arqueira maga do tempo, certo? Agora, fechou dela. Vamos pro próximo. Vamos pegar a Penelo. A Penelo, caras, ela vai ser uma maga branca, como ela já era. Feiticeiro que exerce grande poder espiritual. Comanda magia branca como Cure e Protect, certo? E também, aperta o X pra ver aí. Beleza, vamos lá. Abrimos o White Mage, certo? E agora eu tenho que aprender a licença, porque senão eu não vou poder usar lá o que eu quero. Vou subir aqui. Vamos lá. Vamos subindo aqui. Eu já tinha aprendido isso aqui tudo, cara. Se eu não tivesse feito aquilo lá no último episódio, de botar a parada lá, eu ainda tinha a chance de só ter que aprender a segunda skill, cara. Porque, na verdade, a nossa Penelo vai ter como segunda habilidade, maquinista. Sim, porque vocês viram como a Penelo tira pouco nos ataques. Então, quando ela tiver que atacar, ela vai estar de longe dando balaço na cara de vagabundo, tá bom? É isso que a nossa querida Penelo vai fazer daqui pra frente, caras. Certo? Vamos pro próximo. E pro Bash sobrou, que eu falei pra vocês também que eu fiz caca, né? Não deveria ter feito. Ele vai ser um cavaleiro... Guerreiro muito forte, pode equipar espadas
escudos e armaduras. Pode usar a Soul Eater para causar danos ao inimigo. Aperte o botão X para visualizar o quadro. Então, nosso querido Baltier vai ser um cavaleiro, certo? Nós vamos aprender até chegar aqui. Pior que eu já tinha... Caramba, né? Burro Games, né, cara? Tudo bem. E a segunda dele, né? Todos agora, todo mundo tem uma job. O Lano pode equipar Spears, arma devastadora que atravessa a armadura de inimigos. Pode usar a técnica Revive. Bora. Então já sabemos que o nosso Bash vai ser o brabo, cara. Futuramente, com a Zodiac Spear, esse bicho aqui vai ficar virado num alho, cara. O único aqui que deu certo, que não deu problema, foi o Infiltrator, né? Que eu não fiz caquinha aqui. Então vamos juntos aprender as coisas aqui, ó. Ele aprende bombas, olha que legal. Bonito. O que temos aqui de legal? Iron Hammer, Warhammer, legal. Temos muita coisa aqui. Aumenta danos e os ataques físicos. Então, caras, vamos aprender tudo junto aqui. Vamos dar um up agora no nosso querido Van. O Van vai ficar muito forte, cara. Olha a quantidade de dano físico que nós estamos aumentando aqui para o Van. Olha a quantidade de dano físico aqui. Aumenta a potência de magias aqui. Traveler, eu não tenho essa habilidade ainda. Magic Lore, vamos continuar aqui. Tem mais alguma coisa interessante para me aprender? Orologia, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Steel Mask, Zodiac Cushion, Rebound, Wither, o que isso aqui faz? Reduz a força de um inimigo, legal! Isso aqui vai ser muito bom, cara. Shell Shield, vamos aprender isso aqui. Vamos aprender aqui também. Reduz a defesa mágica de um inimigo. Shear. Boa isso aqui, hein, cara? Muito bom isso aqui. Infuse e consome todo o MP, mudando 10 vezes o HP do aliado. Interessante. Interessante, mas não vou usar. Leather Shield, vamos botar isso aqui. O que é isso aqui? Warhammer. Ah, dá pra ficar usando... ficar... tramitando entre escudo e as armas de Shikari, né? Mas provavelmente no final eu vou usar mais espadas de ninja, né? Provavelmente, cara, eu vou adicionar aqui também. Eu não sei, eu não coloquei ainda o molde, cara. Eu não botei o molde lá das espadas ninja. Porque eu fico nessa aí. Eu ainda não decidi se eu vou fazer isso de verdade, cara. Então a gente vai aprendendo aqui junto. Esse era o objetivo do vídeo. Nós vamos deixar esse personagem aqui brabo. Aqui... uma armadura pesada. O legal agora é que ele usa armaduras leves e pesadas, né? Aqui é a habilidade de Infiltrator. Uma armadura pesada. Eu ainda não me conformo com o que eu fiz com o Bash Capenelo, né? Não precisava ter mudado ali. Armadura pesada. E... aqui apareceu coisa aqui também, ó. Pra aprender, ó. Shield Block. Legal. O que mais pra aqui pra baixo? Uma cara. São bombas, eu acho. Insignet Shield. São os escudos top que ele tem aqui. Wither, isso aqui a gente vai aprender. E reduz o poder mágico. Aqui temos o Ribbon e o Zodiac Escutcheon. Escutcheon é muito White World. Vamos aprender isso aqui. Isso aqui, o que temos aqui? Vai ficar mais forte ainda, meu querido. Vai ficar ainda mais brabo, rapaz. Belias. Eu li que o Belias tanto faz em qual personagem você vai equipar, tá? Porque muitas pessoas equipam o Belias na Ashe, tá? Então é uma opção também, né? Certo. Não vou equipar ele, vamos pra Fran agora. A Fran virou Maga do Tempo, então vamos logo aprender o Haste. Cadê o Haste? Eu tenho que aprender, eu tenho que comprar logo esse Haste, né, cara? Float, aumenta a potência, Vanish, Balance, Reflect, cadê o Haste, hein? Reflect, não tem Haste, não? Haste tá aqui, ó. Então vamos aprender isso aqui, ó. Assim que possível, já vamos aprender essa bagaça aí. Nossa, eu nunca pensei a Fran como uma maga do tempo em segunda War Mage. Recebe MP depois de sofrer danos mágicos, legal. Vamos lá, vamos equipar ela aqui com essas paradas. Cara, vai ser muito legal isso aqui, cara. Eu tô bem ansioso. Eu tava bem ansioso pra fazer esse vídeo, tá, caras? Bem ansioso mesmo, cara. Eu queria que vocês pesquisassem também aí comigo. E o que vocês acharam dessa minha combinação, cara?
Eu andei vendo futuro, no futuro, cara, esses personagens aqui vão ficar muito overpower, cara. Eu andei dando um vislumbre do futuro, do que esses personagens serão no futuro, e eu fiquei impressionado. Não vou mentir pra vocês, não. Fiquei bem impressionado, porque a combinação deles, todos os personagens vão ficar muito bom mesmo. Olha aqui essa quantidade de itens. Vamos focar nesses aqui, ó. Que aumento coisa. Aqui, ó. Depois eu vou pros outros. Um dos que eu tô mais gostando da combinação é o Baltier, cara. O Baltier como samurai, cara. Vai ficar muito legal, cara. Vai ficar muito top. Drenha, legal. O que mais tem aqui? Numerologia? Besteira, não vou aprender isso aí agora. Vamos aumentar o que tem que aumentar aqui, ó. Ela vai ser uma arqueira que vai ficar de longe. Quando não tiver que avacalhar com os inimigos, vai ficar só usando arquinho de longe aí, dando-lhe arcada na fuces. Lembrando que... acabou meus pontos, triste. Mago vermelho e mago negro. Isso aqui ficou legal demais também, cara. Essa combinação. Eu vou dar o Belias pra ela, tá? Vou dar o Belias pra ela. O personagem agora pode invocar Esper com o comando invocar no menu de batalha. Dark. Beleza, agora posso usar o Dark. Finalmente. Slow e Mobilize. Ela aprende Haste também. Será? Se ela aprender... nossa, o Red... esse mago vermelho aí é... se ele tiver haste, cara, é top, cara. Será que ela tem haste? Eu espero que sim, cara. Eu espero que ela aprenda haste também. Vanish. Ah, me disse que ela aprende haste, vai. Ardor. Me disse que ela... ela pode aprender... nossa, vai ser muito top. Heaven's Rot. Me disse que ela vai poder aprender haste também, cara. Aí vai ficar muito legal. Se ela puder aprender haste. Ah, me disse que ela aprende haste, cara. Vai. Se ela aprender haste, vai ser top demais. Danos físicos. Cara, essa maga aqui vai ficar braba, cara. Vai ficar uma maga braba. Mago vermelho e black mage. Ela vai ficar brabíssima, cara. Forte. Monge e samurai. Vamos ver essa combinação aqui. Tirei o... Y. Rapaz, ainda tem dois pra aprender, cara. Eu não vi. Cara, tu troca de uma pra outra. Ah, eu não tinha visto isso. O Alexandre tinha falado mesmo. Olha isso aqui, cara. Olha, olha, olha. Putz, cara, é muita habilidade. Agora sim, agora tá bom. Vamos lá. Vamos deixar esse cara brabo aqui, vamos, vamos. 20 de HP. Eu tenho bastante ponto ali. Então vai dar pra deixar eles meio overpowerzinho assim. Cara, que legal. Que legal. Essa parte eu gostei mesmo, hein? Essa parte aqui de ter duas jobs, muito top. Baltier, como samurai monge, cara. Esse bicho vai virar num alho, rapaz. Forte. E usando katanas também vai ficar topper demais. Aumenta esse life aí. Inquisidor. Aqui temos, recebe MP depois de dano sofrido, legal. Leather cap, são as coisas mais simples aqui. Gambits, ih, eu vou ter que aprender os gambits de novo, cara. Triste games. Vamos ter que equalizar aí. Nossa, vai ter muito gambit com isso aí, hein. Vai ter Fires of War. Aqui, Libra. Vamos aqui pra baixo. Vamos aprendendo as paradas. Isto. Firefly. Boa. Borrachia. É aprender tudo de novo. Tem que ter paciência. Gambit Slot. Vamos ir aqui. Diamond Armlet. Aqui. É. É muita coisa, né? Gambit, slot. Focus. Eu vou também ter que... eu vou gastar... eu tava com 6 mil. Eu vou gastar 3 mil pontos aqui e 3 mil pontos no outro. 3 mil pontos em cada lado. Legal, legal, legal. Phoenix Down. Vou descer aqui.
Vamos prender aqui também. Gambit slot. 50. Falta é 3 mil. Gastou até lá. Tides of Fate. Fênix Lore. Achou, me assustou esse vagabundo. 350 de HP. Caramba. 390 de HP, que é isso, cara? Que isso, meu filho? Element of Treasure. Aí, aqui temos Sweetness, que aumenta a velocidade do ataque. Era o Lore. Porra, 500 de HP, que é isso? Olha lá. Aqui aumenta ataques físicos. Vamos pra cá. Aqui é os bastões. Bastões 2. Bastões 3. Vamos lá, mais um pouquinho só. Aqui. Zephyr Pool. Aqui temos o... Potions Repulsions recuperam mais. Aumenta HP máximo. Meu Deus do céu. Se ele tava com problema de HP, agora ele vai ficar brabo. Vou equipar mais isso aqui. E aqui. Deu. Gastou. Mais um pouquinho. 3.500, vai. 3.500. Altera pro outro. Certo. Samurai. Muitas coisas a gente já aprendeu, né? O que tem num não vai ter no outro. Tem no outro. Magic Lore. Aqui é o começamento da magia. Aqui temos aumento do... Nossa. Ele vai ficar com mais de 5 mil life terminando isso aqui. Magic aumenta a potência das magias. Aqui temos um... Katanas. As ações mais rápidas. Aqui temos Murazami, Kikuishimoji. Kikuishimoji. Aqui. Aqui não vou falar que eu não tenho. Aumenta ataques físicos. Aqui temos aumenta a potência de... Beleza. Aumenta a potência das magias. Aqui temos aumenta a potência das magias. Temos duas aqui. Kumba e Masamune. Masamune é a mais forte do jogo. Vamos aprender isso aqui. Kotetsu Yozafune Katana. Me lembra das habilidades do... Um samurai usa... Robes. Interessante. Se me dissesse que era o monge que usava isso aqui, eu acreditaria mais. Agora o samurai. Samurai tá mais pra armadura, né? Provavelmente ele tem a Genji, né? O que tem pra cá? Ah, vamos seguindo pra cá. Eu vou focando nas coisas que aumentam armadura, nem... Vou focando no que aumenta status. Potência de magias, rapaz. Olha só como ele aumenta a potência de magia. Olha lá. Minha, nossa, nossa, nossa. Nossa! É tudo de aumento de magia, cara. Que loucura. Ó, Genji Shield, Genji Helm, Genji Armor, Genji Gloves. Boa. O que temos aqui? Ações mais rápidas, sempre muito bom. Aumenta os danos e ataques físicos. Sempre muito top. Aqui que temos 435 de HP. Ele já deve estar com mais de 5 mil de HP. Fácil. Aqui eu não vou... Não vou me matar aqui, não precisa. Algumas coisas aqui que já tem. Aqui a gente aprende aqui. Aumenta os danos de ataque físico. Minha nossa, cara. Aqui, Remedies. Bom, isso aqui. Aqui. Remedy Lore 2. Vamos aprender mais isso aqui. Infuse, são as habilidades mais baratinhas. Vamos abrindo. Bone Crusher. Aqui temos Shades of Black. Ataca o inimigo com uma magia negra aleatória. Legal. Ele tem uma magia boa, então... Causa dano em todos os inimigos lançando Gil. Isso aí é porcaria. Temos aqui causa 1000 de dano a um inimigo. É... 1000 Needles. Sight Unseen. O que isso aí faz? Solte um ataque quando estiver em estado blind. Gambit Slot. É, aqui as coisas boas a gente já aprendeu tudo, né? Deixa eu ver se no outro lado tem alguma coisa boa também. Deixa eu ver se ficou aqui, aqui, ó. Nossa, mais Battle Lore. Aqui aumenta dano físico. Nossa, mãe. Aumenta sua força quando o HP estiver baixo. Tá, caramba. Chief Kufs. Logo eu vou fazer uma epopeia pra ir atrás. Olha ali, Renew, olha lá. Aumenta danos aqui. Vamos focar vindo pra cá. Baltier vai ficar brabo demais, cara. Vamos descer aqui, ó. Aí, ó.
recompensa aqui. Vai gastar um pouquinho de ponto, mas vai valer a pena. Battle Lore. Aqui temos mais Battle Lore. Muito bom. Pensa num bicho brabo, cara. Pensa num bicho que tá ficando brabo. Battle Lore. Aqui mais Battle Lore. Parte monge, cara. Monge, né? Monge é monge. Monge é monge. Monge é monge, meus queridos. Vamos aprender aqui. E aprender aqui também. O que, que é isso aqui? Whale Whisker. Ganinha, não vou aprender isso aqui. Isso é coisa... Expose é bom. Expose diminui a defesa do inimigo. Revive. Legal. Aqui, numerologia. Porcaria, mas aprende. Aprende aqui um 8 aqui também. E ganha mais ponto, hein? Beleza. Aprendido ali, monge. Mago do tempo, mago branco e maquinista. Eita, mago branco e maquinista não é novidade pra vocês. Então isso aqui eu não preciso mostrar. Vamos ver aqui o Lano. O Lano é o cara que usa... É, digamos, lanças, tá? Javelin. Então essa parte aqui eu vou evoluir com vocês. A parte de cavaleiro eu não acho que não é novidade. Vamos dar uma olhadinha aqui. Gambit. Aprender tudo. É tipo... Esse aqui é o lanceiro do Final Fantasy Tactics. É o Dragoon lá. Esse aqui é o cara... Se bobear, ele tem a habilidade Jump, né? Provavelmente. Aqui eles decidiram mudar o nome das classes, né? Incrível que pareça. Mas tá bem interessantinho. Eu tô gostando bastante dessa... Essa versão aqui tá bem interessante. Fulminante Darkness. Aí, invocar. Aí. Vamos lá pra cá pro lado. Golden Helm. Sim. E aqui. Salad. Muito bom. Indo pra cá, Battle Harness. Por enquanto, só armadura. Cadê a parte boa, hein? Aí, aumenta o HP mais 30, já é alguma coisa. Começamos a entrar no caminho certo. Fênix Lore. Aqui pra cá, vamos pra cá. HP. Isto. 110 de HP. Aí, agora começou a ficar bom. Ulano e Cavaleiro. Esse aqui vai ser um dano massivo, cara. Esse aqui vai ser um bicho brabo. Quando ele botar a Zodiac Spear, cara, esse cara aqui vai ficar tenebroso. Que brabo. E pelo jeito vai ter HP pra caramba, né? Eu tô curioso pra saber quanto de HP o Baltier tá nesse momento, cara. O Van vai ficar brabo. O Baltier vai ficar brabo. O Bash vai ficar brabo. A Ashe vai ser uma máquina de tirar dano, cara. A Ashe. Vocês dão tempo pra ela. Dão tempo pra ela ficar top, cara. Vai ser uma máquina de tirar dano. Edge, mas se você usar essa combinação que eu usei, você vai tirar muito mais. Calma, cara. Se a gente ver que não tá legal... Né, isso aqui é uma sugestão que eu vi na internet, cara. Se eu ver que não ficou legal, aí a gente muda. Não tem problema. Nada está engessado, a gente pode ir atrás de outras novidades. O legal é que muitas coisas a gente já está aprendendo aqui. Aí na de cavaleiro não vou precisar aprender de novo. Então o que, que eu vou focar? Eu vou focar no Lano agora, que é novidade. O Lano que é o nosso Lancer. E o cavaleiro e a White Mage lá, a Penelo, eu vou equipar ela tudo em off, cara. Porque vocês já viram como é que é o White Mage e como é que é o maquinista através do Baltier, né? Que o Baltier era maquinista. E eu acho que o maquinista realmente fica bom com o mago. E principalmente com o White Mage, que o White Mage tira mínima coisa. E o dano das armas de maquinista, elas dependem apenas do que tá na arma, né? Então, as balas e o poder da arma. Então, cara, isso vai... Eu acho que vai dar bom, cara. Eu acho que é uma boa decisão de Jobs. Eu achei uma boa escolha. Zodiac Spear, olha aí que coisa linda. Aí, Gambits. Vamos aprender esses Gambits aqui. Vamos lá. Como aqui é novidade, a gente vai aprender tudo. Muito bom. Eu gosto muito dessa parte. Essa parte aqui, cara, você tem que pegar e fazer você aí também, porque é uma parte que dá uma calma espiritual fazer isso aqui, cara. Cada quadradinho desse aí brilhando aí. Vai ter bastante, né? É como se fosse um bingo, né? Coisa de velho, né?
Ai, ai, ai. Quem nunca jogou bingo na vida que joga a primeira pedra? Edge, eu nunca joguei. Ai, minha cabeça. Aquiles. Prenda essas paradas baratas aqui. Isso aqui é... Causa dano a um inimigo consumindo HP. Interessante. Focus. Subindo aqui mais. Vamos pegar os bônus. A gente quer os bônus. Depois a gente tenta aprender as outras coisas. Mas é coisas que, às vezes, itens que vão demorar um século pra gente pegar. Então, nem aí. Caras, e olha que eu não parei tempo upando personagens. Simplesmente eu fui pegando o que o jogo oferece de batalha, cara. Não fiquei indo atrás. Aqui, ó. Aprendendo magia, Ulano, pra quê? Kundara e Blizzara, pra quê? Pra quê? Adrenaline. Ó, o Ulano aprendendo magia, pra quê, me diz? Não, vamos seguir pra cá. Tem mais alguma coisa aqui interessante? Dragon Helm. Poch. Que ainda é bom. Cara, nada demais aqui. Troca pro outro. Aí sim, ó. Agora como cavaleiro. Tava aprendendo um monte de coisa boa aqui. Abriu um monte de ponto. Vamos lá, aqui, ó. Shield block. E... Deixa eu derrotar inimigo. Escudos. Lanceiro, ele ataca com as duas mãos, né? Então ele não tem um... Ele não vai ter escudo, né? Ou vai? E na dúvida agora. Escudos, escudo. Blade, Venetian, Claymore. Legal. Vamos aprender aqui. Se eu for usar uma espada, eu já tenho. Eu disse pra vocês que não ia fazer cavaleiro, né? Mas no fim é interessante. Aí. Aqui, Swiftness. Aqui nada, aqui nada. Tornesol não. Aqui, isso aqui. Ataca com arma de curto alcance. Telekinesis. Aqui abriu umas coisas aqui. Aumenta o HP máximo em 390. Aqui é Excalibur. Excalibur é a arma ruim, cara. Blood Sword, legal. É, não parece que tem muito life não, cara. Parece que sumiu aqui. Não tem muito life o cavaleiro, né? Tá, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha como é que tá esse monge. 4.400 de life, cara. Ele tá. Vamos pros equipamentos. Van. Otimizar. Warhammer. Legal. Se eu trocar, não troca muito. Mas a força dele vai pra 60. Vamos testar isso aí, vamos. Aqui, tá desarmado. Kouga Sumaru. O Akipole. Legal. Vamos botar aqui. Vamos ver o que a gente vai botar nele. Tem alguma coisa que aumenta bem, aumenta a porrada ali? Tem alguma coisa que aumenta a força? Tem aqui o Ardile. Aí. Ela continua sendo Elfinbow. Yeah, coisa linda. Aqui, Heavy Lance, Barbut e Iron. Aí não pode equipar escudo, né? Porque senão ele desequipa ali Heavy Lance. Vamos lá. Força e Firefly. Ela. Não vale a pena trocar, mas ela pode usar alguns martelão, né? Ó. Deixa eu ver. Vai entrar alguns martelão aqui pra ela poder usar. Deixa eu ver. Não, porque eu não aprendi. Triste. Rose Corsade. Ela ainda não equipei as coisas. Caras. Vamos lá fora. Eles não vão equipar as armas ainda aqui. Mas é isso. Eu acho que é isso. Já temos aqui os nossos personagens, como é que eles vão ficar. O Van tá usando o martelão. Certo? E vamos lá nas licenças. Infiltrator, Monge, Samurai. Cara, eu não prestei atenção nisso, cara. E dava pra ir alternando. Olha só. Legal, legal, legal. Tem bastante coisa pra gente aprender agora, hein? Carambas, hein? Olha lá. Tem que comprar essa magia haste, cara. E temos que equipar... Eu tenho que continuar equipando ele aqui, na verdade, né? Terminar ele aqui. Vou terminar ela também. E no próximo episódio, quando a gente continuar, a gente parte pra história, cara. Nesse vídeo, a função realmente era mostrar o que, que eu ia escolher de jobs, tá? Pra gente continuar a saga. Eu tava bem ansioso pra fazer isso aqui. Quero que vocês coloquem aí nos comentários o que, que você achou, se essa é uma combinação boa, se não é. Qual a combinação que você prefere fazer? Se você prefere deixar as jobs originais do jogo.
Espero aí ansiosamente pelos seus comentários, cara. Deixa o gostinho pra apoiar. É muito importante você deixar o gostinho. Se inscreva, ative o sininho. E nos vemos então no próximo episódio Final Fantasy XII, The Zodiac Age. Falou!